Fala galera do canal, tudo beleza com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo ajeitando um probleminha que apareceu no meu forno esteira Tecnopizza TP5090. E olha aqui qual é o problema que está acontecendo aqui. Então o primeiro passo aqui eu vou estar tirando aqui o protetor da corrente para estar tirando a corrente, tá? Aqui muito fácil. Você empurra aqui a esteira para frente para afrouxar e retira aqui a corrente. Beleza? Pronto, agora eu vou estar tirando aqui essa capinha aqui que tem esses parafusos Allen. Acho que é desse lado. E aqui é a chave fenda. Ó, então pronto, já tirei aqui os 4 parafusos, ó. Já vai ter acesso. Olha a sujeira que tá aí dentro, né? Então vou colocar aqui, ó, do lado de umas peças, junto com os parafusos para não perder. Depois eu dou um geral. Então aqui o fio vem aqui para dentro, certo? Então para não cortar o fio, eu vou tirar aqui essa tampa da frente. Então aqui bem simples, você tira esses 3 parafusos aqui dessa parte, ó. Tem escrito Tecnopizza e vai abrir aqui a geral aqui da fiação. E eu vou ver qual é aqui o cabo do motor. Então, ó, não tem erro, você mexe aqui o fio, ó. Vem acompanhando aqui. São esses dois aqui, ó, preto e vermelho. Bem simples, aqui as duas conexões, ó. Só puxar, que é de encaixe, e você vai estar soltando o motor, para não ter que estar cortando o fio. Na verdade não é encaixe, você vai ter que folgar um pouquinho aqui esse parafuso, ó, e puxar, porque eles ficam fixados. Beleza? Então você afrouxa esse lado aqui, que é o vermelho e o preto, para estar soltando. Pronto, ó, já soltei aqui, ó, bem fácil. É igual trocar o fêmea e macho de uma extensão, aquela bem simplesinha, ó. Fica pressionando aqui. Agora você vai, puxa aqui o fio, ó. Vem recolhendo ele com cuidado. Aí agora, para liberar o motor, você vem aqui do outro lado, ó. Tira esses 4 parafusos fenda. Galera, tá sujinho assim, mas eu vou fazer a limpeza no final, beleza? Quando tirar tudo fora. Então vamos lá com a chave de fenda tirar esses 4 parafusos para liberar o motor. Pronto, aqui, ó, já tirei aqui os 4 parafusos. Aí para você tirar essa rodana e o motor poder sair aqui por baixo, né? Pelo lado de dentro aqui tem um parafusozinho chave Allen, ó. Não sei se meu celular vai pegar. Deixa eu virar aqui. Ó, mas bem aqui, ó, tem um parafuso Allen que aperta essa engrenagem aqui. Então eu vou estar folgando para estar sacando aqui essa engrenagem, beleza? Ó, bem aqui por trás você vem com a chave Allen, ó. Ela já afoga, ó. Tá vendo, ó? Então eu vou estar tirando aqui, tirando o motor, que eu só tenho 2 mãos. Não tem como fazer tudo de uma vez, não. Então eu vou estar tirando aqui e sacando o motor fora. Ó, tá aqui a engrenagem, ó. E retirei o motor. Aí pra tirar o motor, você puxa um pouquinho pra esse lado e abre só um pouquinho aqui essa bichinha, ó, que ele sai, beleza? Então tá aqui, ó. Motor fora, agora vamos fazer a limpeza e lubrificação. Então agora eu vou estar tirando aqui esse parafuso dessa tampa, certo? Olha a sujeira. Esse outro lado aqui. E vou estar tirando esses outros 4 aqui também. Eu vou estar desmontando ele todo aqui. São esses 4 parafusos de um lado e dessa tampa plástica aqui. Então, ó, já tirei aqui essa tampa, ó. Os 3 parafusos tem tipo um guiazinho, né? Pra apoiar aqui no plástico, ó, porque fica tipo um espaçozinho aqui entre o plástico e a peça. Aí tem tipo um guia, né? Pra dar um batente. Então eu vou estar limpando isso aqui daqui a pouco. E agora, falando com o técnico aqui, ele me auxiliando, ele mandou tirar esses 4 parafusos aqui da frente. Então eu vou fazer isso. Pronto, feito isso aqui, tirado esses 4 parafusos, agora a gente vai abrir aqui, ó. Como eu tô só com a mão, galera, eu vou abrir aqui e depois eu volto, certo? Caso o seu esteja muito colado, algo do tipo, usa uma chave de fendazinha, colocando assim, ó. Pá, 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 e abre igualmente aí, beleza? Então aqui você vai ter acesso às engrenagens internas, certo? Ó, cuidado aqui com esse... Na verdade não é um retentor, né? Tipo uma arruelinha que tem aqui, mas ela tá bem fixada. Mas pode ser que a sua caia, beleza? Ó. Então agora o que é que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui essas engrenagens, certo? Limpar. Tenham cuidado aqui com essas arruelinhas, ó, pra não perder. Beleza? Vou estar sacando todas elas. Limpar com desengraxante ou WD, que é o que eu tenho aqui. E depois eu vou passar a graxa que eu também já tenho ali, mostrar pra vocês. Então eu vou estar tirando aqui uma por uma e limpando com cuidado. Então eu vou tentar filmar aqui pra vocês, certo? Então a primeira engrenagem, ó, arruela, tirei aqui.
Vamos ver aqui com a chavinha, ó. Com cuidado. Tirar essa outra aqui, ó. Certo? Duas. Agora vem aqui tirar a grande. Tem outra arruela, ó. Outra arruelazinha, ó. Beleza? Deixar separadinha aqui do lado, na ordem. Aqui foi a primeira. Aí depois eu tirei essa engrenagem. Depois essa outra. Não tem erro, galera. Você vai desmontar e montar na mesma ordem que você tirou. Essa aqui já tá mais pesada. Ó, galera, essa aqui tá dando trabalho pra sair. Então pode ser ela que esteja travando e fazendo barulho, certo? Então eu vou jogar um WD aqui, dar um grau aqui do jeito que tá, pra tentar sacar ela. Pode ser que esteja esse aqui que esteja fazendo barulho, certo? Atira essas aqui, ó, daqui a pouco eu limpo. Vou jogar aqui um WD aqui. Ó, galera, consegui tirar essa engrenagem aqui, ó. Como foi que eu fiz, ó? Ela tava aqui, né? Bem presa, certo? Não consegui, tava muito presa mesmo. Deixei o WD agir. Aí como foi que eu fiz? Com as duas mãos, eu coloquei uma chave de fenda de um lado e a outra aqui do outro, certo? E fazendo força por igual dos dois lados, para não empenar o eixo nem quebrar. Aí ela sacou aqui pra frente. Então você faça uma forçazinha com a chave de fenda, ó, pegando assim pelos dois lados. Se você fizer só de um lado, pode ser que empenhe ou quebre aqui o eixo. Então, com as duas mãos e como a peça é pesada, eu fiz força aqui, nesses dois lados assim, ela sacou igualmente. Vamos continuar a limpeza. Pronto, galera, eu já limpei tudo aqui, ó. Foi o que deu. Passei o WD, ó. Limpei cada engrenagem, ó. Passei uma escovinha de dente aqui nos dentes. Você passei na sua casa também, ó. Limpei aqui, ó. Tá bom? Cuidado para não perder essa arruelinha aqui, ó, bem pequenininha que tem aqui em cima. E aqui as outras duas, ó. Então agora eu vou estar lubrificando com graxa azul e colocando de volta. Ó, galerinha, atualizando vocês, ó. Esse embuchamento estava aqui, certo? Aí o técnico mandou eu tirar aquele que estava preso aqui. Então, ó, apesar de que eu quebrei aqui uma pontinha, ó, fui tentar botar a chave por baixo, quebrou, mas não tem problema, porque ele estava realmente muito apertado aqui. Foi o que ocasionou esse barulho. Então o que eu fiz, ó? Prendi isso aqui no torno. Aí com um alicatezinho de pressão vim colocando o WD e saquei aqui pra cima. Certo? Sacar pra baixo é difícil, né? Mas vocês entenderam. Aí ele saiu. Aí foi o que eu fiz, ó. Lixei aqui dentro, ó. Passei uma lixazinha e limpei. E aqui também no eixo fiz a mesma coisa, ó. Beleza? Então ele já tá bem mais livre aqui, ó, pra correr aqui dentro. Aí eu vou passar uma cola aqui nesse ao redor pra ele voltar aqui pro lugar dele e ficar fixo, né? Mas como eu não tenho a cola aquela de trava-rosca, né? É a melhor. Eu vou usar essa Tech Bond aqui, que é o que tem. E essa hora já tá tudo fechado. Vamos ver aqui o que vai dar. Pronto, ó. Já passei a cola por fora. Dei uma batidinha aqui. E já tá no canto. Essa pontinha aqui que eu quebrei não dá em nada não, beleza? Então agora eu vou estar lubrificando aqui, ó, esses eixos aqui pra estar colocando de volta e lubrificando tudo com graxa azul, ó, certo? Tu quer graxa azul. Aqui, ó, já coloquei graxa lá, graxa aqui no pino. Simplesmente você coloca lá. Olha a diferença. Isso aqui tava preso, né? Então agora tá rodando só o pitel. Agora eu vou estar colocando aqui essa arruelinha pequena, ó, nesse outro eixo aqui da lateral. Certo? Aqui. Agora eu vou estar passando graxa aqui, encaixando aqui essa engrenagem menor, certo? Aí você encaixa direitinho aqui nesse outro eixo. Agora eu vou estar vendo com essa outra arruela, ó, tem um calço. Vou colocar aqui nesse eixo maior. E por fim, essa última arruelazinha aqui. Beleza?
Pronto, galera, aqui já terminei de lubrificar, ó. Você bota graxa aí sem miséria que dá certo, beleza? Então agora vamos fazer o processo inverso aqui, que vocês já acompanharam, fechando tudo. Agora eu vou limpar aqui esse outro lado, aproveitar que tá aberto e colocar de volta no lugar. Então, ó, tá aqui o processo inverso, essa tampinha, ó, já limpei também, ó. Tá fechando aqui. Tá colocando um WD aqui que nunca é demais lubrificação. Então o processo inverso é colocar essa tampa e os 4 parafusos que eu havia retirado. Pessoal, tem um detalhe aqui quando você for colocar esses parafusos de volta, ó. Bem aqui, ó, do outro lado tem uma porca, que é o que vai apertar essa chapa aqui, certo? Aí eu tava rodando aqui e não tava pegando rosca, é porque saiu aqui, ó, a porca, ó, tá vendo, ó? Aí não vai apertar nunca, ó. Então você tem que ir com uma faquinha ou a chave de fenda, ó. Esse lado aqui, ó, ele encaixou, foi o único que não saiu do canto, ó. Aí o parafuso apertou, eu achei estranho, quando eu olhei, ó, bem aqui nessa brecha tem uma porcazinha, ó. Então você toma cuidado aí pra encaixar e ela pegar a rosca. Tudo ok, ó, fechadinho, ó. Você vê que sela bem, ó, certo? Encostou o parafuso, não precisa colocar a mão de força não, pra apertar demais não, beleza? Agora eu vou estar dando uma geral aqui desse lado, ó. Olha aí o ventilador como é que tá. E um talento aqui por fora e colocar de volta. Pronto, ó, já limpei, já dei um grau aqui ao redor. Apesar que por fora não muda muita coisa não. Bom demais, tirar a poeira. Agora eu vou estar colocando de volta aqui essa capinha e os parafusos junto com as bases que eu havia tirado. Pronto, ó, revisão finalizada. Novo de novo, se Deus quiser vai dar certo. Colocar no canto, né? Agora eu vou dar um talento aqui nesse espaço aqui, ó, sujeira. E aqui dentro também. Não muda muita coisa não, mas eu gosto de colocar limpinho. Vamos lá. Então pronto, é isso, tem muito o que fazer, ó. Já dei um grau aqui. Agora eu vou estar colocando o motor de volta no local. Você encaixa ali naquele meio, ó, certo? E vamos colocar os parafusos, esses 4 aqui que faltam, ó, lá pelo outro lado, que são esses aqui, ó. Aí depois eu vou colocar a engrenagem. Então como dá pra eu filmar e fazer, eu volto já. Parafuso no local, motor fixo novamente. Agora eu vou estar colocando essa engrenagem aqui, colocar um antiferrugem e apertando novamente. Olha aqui a chave Allen lateral que eu disse pra vocês. Então agora, como eu sou esperto, né, eu vou colocar virado pra cá, que antes estava pra dentro, não, fica fácil de tirar na próxima, beleza? E aqui não tem erro, né, galera? Você vai colocar bem alinhado aqui, ó. Não vai botar ela bem na ponta, ó. Fica nitidamente que a corrente tá torta. Então aqui você regula ela de acordo com o que estiver a sua, ó. A esteira já tá no canto. 2 dedos aqui, ó. 2 dedos aqui. Acabou-se. Trabalhar retinha, beleza? Agora é só correr para o braço e apertar aqui, ó. Aproveitar aqui, fazer aquela boa e velha lubrificação, para não ficar com piado. WDzinho aqui. Aqui também. Acabou-se. Nova de nova, certo? Agora vamos ligar aqui novamente no sistema. Então aqui na hora de conectar de volta, ó, é bem simples. Nessa posição, os parafusos olhando para você, o preto é em cima e o vermelho é embaixo, certo? Ó, o vermelho aqui embaixo e o preto aqui em cima, porque os outros lados aqui, ó, os dois são brancos. Então, para não trabalhar errado aí. Se você ligar, ficar ao contrário, você inverte, beleza? Então eu vou estar colocando de volta. Encaixo o fio e aperto o parafuso. Pronto, conectei, tudo ok aqui. Hora da verdade, eu vou ligar aqui a esteira só pra ver se tá tudo ok, certo? Antes de fechar. Vai que explode, né? Aí tô lascado, a pizzaria vai fechar hoje. Então vamos aqui junto comigo, hora da verdade. 10 Pai Nosso. Armarinho cheio de graça. Oi. Pelo menos o barulho aqui não tá fazendo não, ó. Rodando só o filé ventilador, ó. Deixa ela funcionando aqui até chegar na temperatura de uso e volto pra vocês. Então o funcionamento tudo ok. Esteira rodando, ó. Lubrificada. Bem caladinho. Agora eu vou pegar essa tampinha aqui, ó. Fechar aqui essa lateral e a tampa lá de trás aqui da frente, beleza? Não tem erro, só botar os parafusos de volta. Aqui, aqui, aqui e aqui são os 4, beleza? Pronto, galera, o forno aqui já chegou a uma temperatura bacana, ó. Eu tá terminando aqui de chegar no ponto.
Mas aparentemente deu certo, hein? Tá aqui, motorzinho funcionando. Redondinho, ó. Chega a assovio, o ventilador aqui dentro rodando bem livre. Tudo lubrificado, tudo limpo aqui por dentro. Agora dar uma geral aqui para começar o trabalho aqui da noite da pizzaria. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, deixa o comentário. Espero ajudar você que passou por esse problema, tá desesperado aí com a sua pizzaria parada. E eu não poderia ter conseguido fazer esse vídeo ou resolver esse problema sem o meu amigo Robério, certo? Ele que trabalha aqui com a manutenção da minha pizzaria, certo? Mas esse ele disse, não, mas resolve que dá certo. Até porque tem a visita, a mão de obra especializada, é um pouco salgado, né? Mas eu entendo perfeitamente, porque é uma mão de obra, galera, especializadíssima. Só quem sabe, não coloca qualquer um para mexer no seu forno, só ele que mexe. Ele já tinha feito esse serviço aqui nesse forno, quando ele fez uma geral. Eu tinha visto rapidamente, então ele, mas tu tem capacidade de fazer. Então me arrisquei, tá economizando, obrigado por ter me dado essa chance aí. E você que quer comprar qualquer fornisteira, maceira, qualquer produto Tecnopizza, fala com ele, ó. Vou estar deixando aqui o WhatsApp, fala com ele direto. Não importa de qual estado você seja, todo o Brasil ele dá esse suporte, apesar de ele ser aqui de Fortaleza. Acredito que as manutenções somente aqui no estado do Ceará, mas ele pode estar te ajudando em qualquer problema, ajudando a comprar. Ele é um cara super de boa e ajuda muita gente. Então, valeu galera do canal, até o próximo vídeo, fui!